O pai voa? Não sabia, ele é o astronauta. Nossa, ali tem um capacete de astronauta. Ele voa? Porque ele voa? O pato voa. Uau! Pato pegou.
Ah, o animal que eu sou. Elefante? Boa! Eu sabia! Peguei vocês. Qual o animal que eu sou? Releu. Oi, oi. Au. Pai. Não tava vendo. Senhora, cabeça de batata. Outra parte só vai te doer.
baixo. Agora. Tchau, galerinha! Tchau, galerinha! Se inscreve no meu canal.